Meus irmãos, bom dia. Que Deus, em sua infinita misericórdia, nos conceda muita paz. Nós vamos iniciar o capítulo 20 do livro No Mundo Maior, escrito pelo André Luiz, psicografia de Francisco Cândido Xavier. O capítulo se intitula No Lar de Cipriano. E nós estamos encerrando os estudos que a gente está fazendo desse livro. A gente acredita que nós não vamos conseguir terminar hoje, né, todo o capítulo. Vai ficar um pouquinho para a semana que vem para a gente finalizar. Mas o capítulo, ele é o fechamento do trabalho do André Luiz, né, que é descrito durante todo esse livro. É uma semana de trabalho que o André Luiz fez, né, desde lá da preleção de Eusébio, né, do início das atividades, e agora a gente está encerrando essa atividade que o André Luiz se prontificou a nos trazer. Então ele começa o capítulo dizendo o seguinte: encerrada a semana de estudos que me propusera, e guardando valores novos no espírito, acompanhei Calderaro em pleno crepúsculo à benemérita fundação nas zonas inferiores, a que o assistente chamara Lar de Cipriano. Né? Benemérita é uma pessoa ou uma instituição que tem méritos de receber louvores. Então, após as atividades e ao final dessa semana, eles foram até essa casa de trabalho intitulada Lar de Cipriano. E quando a gente ouve falar assim, Lar de Cipriano, a gente lembra da passagem onde Jesus diz que há muitas moradas na casa de meu pai. Está lá no capítulo 14 do Evangelho de São João, versículo 2. E a ideia de que há muitas moradas na casa do pai, ela pode ser interpretada de diversas maneiras. No Evangelho segundo o Espiritismo, por exemplo, o Kardec, ele fala sobre a pluralidade dos mundos habitados, né? Que nós temos um universo e nós temos todo o universo, a casa do pai, e cada mundo é uma morada. A gente também pode interpretar com relação às diversas interpretações religiosas que nós temos, né? Nós temos várias casas espíritas, nós temos várias religiões cristãs e nós temos no mundo várias interpretações filosóficas, religiosas, que nos auxiliam na compreensão de Deus, nos auxiliam na nossa evolução, no nosso crescimento espiritual. Então, cada instituição valorosa dessa pode ser interpretada como uma morada de Deus, onde as pessoas se reúnem para compreender cada vez melhor os ensinamentos do Cristo, a lei divina. Nós também temos muitas instituições que não são religiosas também, que têm esse trabalho de assistência social, de auxílio ao próximo, enfim, cada uma delas é uma morada na casa do pai. Pode interpretar essa ideia das muitas moradas na casa do pai como essas diversas casas de assistência que estão instituídas no plano espiritual. Então nós temos, por exemplo, o nosso lar, que é uma cidade. Nós estudamos no livro Obreiros da Vida Eterna a casa transitória de Fabiano, que é socorrida, que é amparada pela irmã Zenobe, e agora a gente está conhecendo o lar de Cipriano. Continuando aqui na leitura: extremamente perplexo ante o problema que me demandava atenção, qual o de reencontro inesperado com meu avô, não me sobravam agora motivos para longas perquirições de ordem filosófico-científico, junto à privilegiada cultura do instrutor, prestes a despedir-se. A pesquisa cedera lugar à meditação, o raciocínio ao sentimento. Recolhera extenso material referente às manifestações da mente, obtendo valiosas conclusões para definir os desequilíbrios da alma. Examinara diversos doentes com os quais travara relações. Identificara moléstias cujas causas se prendiam às mais profundas e menos conhecidas raízes do espírito. Entre as novidades, porém, encontrara um enfermo que me transferira da ardente curiosidade intelectual às acuradas reflexões no tangente ao destino e ao ser. Reconhecia agora que,
Para conseguir a sabedoria com proveito, era indispensável adquirir o amor. Então, nesse momento ali, depois dessa reunião que o André Luiz teve com o avô dele, né, participando do processo reencarnatório do avô, com o trabalho da Cipriana ali, o André Luiz, ele tinha tempo, mas ele não tinha vontade de questionar mais o Calderaro, né? Ele não conseguia direcionar questionamentos, né? Aquele lado curioso dele fez com que ele ficasse, não se aflorasse, ele estava mais introspectivo depois de todos os acontecimentos. E aí ele estava refletindo sobre os ensinamentos, sobre tudo que ele tinha aprendido naqueles momentos. E a gente vai lembrar de uma passagem que está no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 6, O Advento do Espírito da Verdade, é o título. E o Espírito de Verdade, né, que a gente tem para a gente como sendo, se não é o próprio Cristo, é a falange de espíritos que trabalham ali com o Cristo pelo desenvolvimento da Terra, ele fala a respeito dos mandamentos, né, do Espiritismo. Né? Amai-vos é o primeiro mandamento. Instruí-vos é o segundo. É como se a gente fosse um anjo, né, e nós tivéssemos duas asas a desenvolver, a asa da sabedoria e a asa do amor. Então, por isso os mandamentos, amai-vos e instruí-vos. Esses são os nossos mandamentos que estão bem caracterizados aí nessa passagem com o André Luiz. Naqueles instantes, calavam no meu ser as perguntas inquietas, sofreadas pelo coração dolorido. Poderia, em verdade, ter avançado muito no domínio dos conhecimentos novos, conquistado simpatias prestimosas, renovado as concepções da vida e do universo, melhorando-as. No entanto, de que valeriam semelhantes troféus se me não fosse possível socorrer um benfeitor em dificuldade? Então ele questiona justamente isso, né? De que valeria todo o conhecimento, toda a possibilidade que ele tinha de deslumbrar, de vislumbrar, de explorar um mundo diferente, que é aquele baixo umbral que ele estava ali, mas se ele não tivesse aproveitado a oportunidade de socorrer alguém que ele tinha dívidas, né? Ele tinha débitos para com o avô dele, né? Então ele ficava, por mais que ele compreendesse que ele perdeu alguns questionamentos, a oportunidade de aprender um pouquinho mais ali, ele achava muito mais valoroso o que ele tinha tido a oportunidade de compreender, né, de trabalhar ali em benefício do Sr. Cláudio. Aí a gente vai lembrar um caso que o Adelino da Silveira, ele conta, né, que quando ele... acho que é na década de 70, que foi quando ele conheceu o Chico, né? Então ele saiu daqui de Uberaba, ele tinha começado a ter contato com o Espiritismo, e ele foi para Uberaba, né? E ele fala que ele estava na fila assim, e ele viu o Chico chamando assim em direção dele, ele falou, não pode ser comigo, né? Não me conhece. Fez umas duas vezes sinal para que o Adelino fosse, o Adelino ficou quieto. Aí a hora que ele chegou perto, que o Adelino estava próximo do Chico ali, que dava para ouvir a voz, o Chico chamou, Adelino, vem aqui. Aí o Adelino fala assim, quando ele viu, ele já estava, parecia que estava abraçado, né, no Chico assim, né? E aí o Adelino fala para ele assim, falou assim, Chico, eu tenho 703 perguntas para fazer para você. E aí o Chico falou assim, vai fazendo, filho, um de cada vez, né? E o Adelino fala assim, que aquela paz, né, daquele homem assim, né, fez com que ele ficasse tranquilo ali, né? E que ele falou assim, que ele conseguiu fazer três das perguntas que ele queria fazer, né? Que as três respostas serviu muito. E a primeira pergunta que o Adelino fez para o Chico foi o seguinte, falou, Chico, eu estou começando a ter contato com o Espiritismo, né? Eu estou começando aqui, estou aprendendo, estou tendo os primeiros contatos, mas eu não tenho uma faculdade, eu não estudei, e eu queria fazer uma faculdade, mas eu estou com medo de fazer a faculdade e o materialismo me acabar com a pouca espiritualidade que eu estou tendo nesses primeiros momentos de contato com o Espiritismo, né? E aí o Adelino fala assim, que o Chico falou para ele que da importância do estudo, né? Ele fala que Deus trouxe os ensinamentos para o homem, que Deus tem trazido ensinamentos para o homem desde o
início da humanidade, né? Que Deus trouxe um livro psicografado numa pedra, que foi a primeira psicografia, que foi os 10 mandamentos de Moisés, né? Que ele trouxe ali para Moisés com os ensinamentos. Depois Deus trouxe o Antigo Testamento através dos profetas. Depois ele trouxe o Novo Testamento com Jesus, com os discípulos, o que foi traçado como informação para nós. Depois veio a revelação, a terceira revelação, através do Espiritismo. São livros, são os ensinamentos, são conceitos. Aí o Chico fala assim, só que tem uma coisa, Delino. Ele faz uma pergunta, mas... Ele fala assim, mas olha, dele, não adianta ser sábio sem ter amado primeiro. Então é extremamente importante o ensinamento, Deus traz para a gente os conceitos, mas nós precisamos desenvolver o amor dentro de nós. Outra passagem também que a gente pode lembrar a respeito dessa dualidade, né? Ensinamento, conhecimento e o amor, né? O desenvolvimento emocional, né? dos nossos sentimentos. É quando Jesus fala, está lá no capítulo 6, versículo 33 do Evangelho de São Mateus, que Jesus fala que a gente deve buscar primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e que todas as demais coisas nos virão de acréscimo. Nós não podemos deixar, como eu comentei mais cedo, né, que tem as duas asas do anjo, né, asas da sabedoria e do amor. Se não desenvolver um dos lados, ele não consegue voar, a gente não vai conseguir voar. Mas a gente precisa buscar o amor, o nosso desenvolvimento dos nossos sentimentos, das nossas emoções e também o conhecimento. De pensamento fixo na surpreendente questão da hora, cheguei, em companhia de Calderaro, à enorme instituição em que Cipriana administrava o constante benefício do seu devotamento fraternal. Jefferson fala, né? Já comentou as semanas passadas, né? Cipriana é aquele espírito que quando ele chegava, todo mundo ajoelhava achando que era Maria de Nazaré, né? Tamanho a evolução de Cipriana, né? Como ela se demonstrava, né? Com a sua evolução. Tratava-se, a meu ver, de casa socorrista diferente de quantas conhecia. A primeira coisa que quando falou lá no comecinho do livro, né, que eu estava lendo lá, né, falou do Lar de Cipriano, eu falei, é uma outra instituição como essas que a gente já conhece, que a gente já viu. Ele fala assim que essa era diferente das outras que ele conhecia. Parecia um grande centro de trabalho propriamente terrestre. Parecia uma instituição terrena, né? Tipo uma universidade, uma escola, um hospital, né? Uma instituição de trabalho parecido com o que a gente tem aqui na Terra. A maioria dos companheiros que aí se agitavam não eram portadores de luminosa expressão, mas típicas personalidades humanas em processo regenerador. Com exceção de Cipriana e dos assessores que lhe compunham o séquito, a comunidade não pequena era formada de criaturas evidentemente inferiores, homens e mulheres, análogos nos aspectos aos que povoam os círculos carnais. Então, assim, de espírito evoluído, de espírito superior, tinha Cipriana e um grupo de espíritos ali que compunham uma comunidade ali, como se fosse uma diretoria, ele usa o termo secto ali, né, de Cipriano, mas o resto era gente como nós mesmos que estavam ali, né. E aí a gente vai lembrar do começo do Sermão da Montanha, né, o Sermão da Montanha está descrito por Mateus entre o capítulo 5 e o versículo 7, e logo no começo do Sermão da Montanha, depois das bem-aventuranças, Jesus fala: vós sois o sal da terra. E que o sal, ele não pode perder o sabor, porque se perder o sabor, pode ser jogado no chão, pisar nele, não faz diferença nenhuma, não vale para nada. E aí ele fala também: vós sois a luz do mundo.
e ele pede para que nós resplandeçamos a nossa luz, que a gente deixe brilhar a nossa luz diante dos homens, para que eles vejam as nossas boas obras e glorifiquem a Deus, nosso Pai, que estás nos céus. Então ali nós temos a oportunidade, ele demonstrado que é a oportunidade de trabalhadores como nós. Estamos num plano inferior, com o objetivo de crescermos, de nos desenvolvermos moralmente, espiritualmente, intelectualmente, ele é a oportunidade, né? Nós, como sal da terra, nós deixando brilhar a nossa luz, temos ali numa casa como o lar de Cipriana a oportunidade do trabalho. Como conhecia habitualmente, Calderaro me veio em auxílio esclarecendo. Então, mesmo ele estando naquela situação introspectiva, né, ele nem chegou a perguntar, mas Calderaro já estava acostumado com aquela curiosidade habitual do André Luiz, ele veio explicar para o André Luiz. Irmã Cipriana idealizou esse amoroso reduto de restauração espiritual e concretizou-o utilizando os próprios irmãos sofredores e perturbados que vagueiam nas regiões circunvizinhas. Ela idealizou aquele lugar e ela colocou aquilo lá em prática com os espíritos que ela encontrou ali em volta, naquela mesma região. É claro que não reside sistematicamente aqui, ela não mora aqui. Todavia, nesse colégio regenerador, passa grande parte do tempo que consagra ao seu ministério santificante nas esferas de baixo nível de evolução. Então, ela não fica a maior parte do tempo lá. Aliás, ela não mora lá, ela não tem a residência dela, né? Por causa que a residência mental, né? Vamos colocar assim, né? O padrão vibratório dela reside em outro lugar, mas a maior parte do tempo que ela está em trabalho, ela fica naquela escola. No fundo, a organização funciona sob a vigilância dos próprios companheiros que vão melhorando. Trata-se, pois, de importante escola de reajustamento anímico, de autorreconhecimento e de preparação para indivíduos de boa vontade. Nossa benemérita amiga iniciou a obra, transformou-se-lhe provedora fidelíssima. Contudo, o Instituto é de região inferior para criaturas que desejem melhorar suas condições de existência. Educandário de trânsito, sob a ação direta dos que dele colhem proveito. Passou o destarte a valioso núcleo de instituição e de amparo. Então, as pessoas que foram recolhidas ali no primeiro momento eram para melhorar, né? Foram recolhidas ali. Mas as próprias pessoas iam melhorando e já começavam a trabalhar, a auxiliar as pessoas que estavam chegando ali, né? Então era uma instituição que se autoalimentava. Eles mesmos eles criavam os seus instrutores, os seus trabalhadores, que iam buscar novas pessoas em necessidade. Essas pessoas começavam a trabalhar, se melhoravam, começavam a entrar nos núcleos de estudo, de aprimoramento, de trabalho, iam buscar novas pessoas nos planos inferiores, e ela atuava dessa maneira. Ele fala aqui que era um educandário de trânsito, né? Que ele não parava ali, né? Individualidades libertas da carne em penosas condições íntimas nos setores de conhecimento, aqui recebem precioso concurso a fim de se readaptarem convenientemente à vida. Grupos diversos de mediana condições dirigiam-se para um edifício ao centro de vastíssima organização, no qual adivinhei o templo voltado à prece. Então, tinha um centro, né, um grupo de estudos ali no centro daquela agremiação ali, né, daquela educandária, que ele imaginou que fosse um lugar voltado para a prece, e muitos trabalhadores estavam indo em direção a esse salão, a esse prédio, a esse local. Aí a gente vai, uma parte que chamou a atenção foi lá o iníciozinho, quando ele fala assim que a Cipriana idealizou
aquele reduto e depois ela concretizou com os próprios trabalhadores ali, né? E a gente vai pegar a pergunta 27 do Livro dos Espíritos. Na pergunta 27 do Livro dos Espíritos, o Kardec pergunta, é uma sequência, né, de perguntas, né, de respostas e tal. E aí o Kardec fala assim, ah, então existe dois elementos no universo. O elemento inteligente, que é o espírito, e a matéria, que o espírito anima a matéria. Ah, é, exatamente isso. Nós temos o espírito e nós temos a matéria. Só que nós temos um terceiro elemento, que é Deus, que criou os outros dois elementos. Então, tudo o restante é espírito ou matéria. Se não é Deus, é espírito e matéria. E aí a gente se pensa assim, sobre o pensamento, né? Então, o pensamento, ele não é Deus. O pensamento não é o espírito. O espírito pensa, mas o pensamento em si não é o espírito. Então, o próprio pensamento, ele é matéria. Ele é uma transformação do fluido cósmico universal, aquele elemento base do universo, que a gente transforma através da nossa atividade espiritual. Nossa atividade mental transforma esse elemento que se transforma no pensamento. Então, o pensamento, ele é matéria. Então, tudo que existe, em algum momento, ele foi pensado. Então, daí a gente traz a importância da gente cuidar dos nossos pensamentos. A maneira como a gente nutre os nossos pensamentos, porque a Cipriana, por exemplo, através do pensamento, da ideação dela, ela criou todo um centro socorrista ali que inicialmente, antes de estar materializado ali no plano espiritual, ele era pensamento, ele era uma ideia que estava na mente da Cipriana. Muitos companheiros se encaminhavam, céleres, conversando ao nosso lado. Havia ali tanta gente alegre e tanta gente preocupada, como em qualquer via pública de grande cidade no plano denso. Aí eles traçam uma situação aqui de um centro de uma cidade grande, né? Pessoa alegre, pessoa preocupada, todo tipo de situação indo e vindo ali, né? Tive a impressão de que visitávamos enorme universidade, situada em clima sombrio. Embora, quanto ao aspecto, fossem distintos entre si, quer os pequenos, quer os numerosos ajuntamentos de irmãos que aí se moviam, eram idênticos uns aos outros pela nota viva de esperança que a todos luzia no olhar percursiente. Então, assim, por mais diverso que fossem os grupos, né, de pessoas que estavam ali, de espíritos, né, grupos grandes e pequenos, o que o André Luiz ele percebia ali era a esperança que eles traziam no olhar. Todo mundo tinha uma expectativa de melhora, tinha uma ideia de se melhorar, que é basicamente o que difere, às vezes, a situação no plano espiritual, né? Às vezes a gente percebe, nossa, mas por que tem um espírito que está numa condição de ser socorrido e tem outro que está lá chafurdado na lama lá, né? A situação, por exemplo, do senhor Cláudio e dos demais pessoas que faziam parte ali, é justamente essa expectativa de melhorar, essa ideia de que tem alguma coisa errada, de que a gente precisa evoluir e tal. E ele percebia que ali naqueles grupos ali, o que tinha de diferente era a esperança que tinham todos no olhar. Quanto se nos deparavam, exibiam atitudes iniludíveis de trabalho e de renovação. Ainda mesmo os aleijados e doentes que aí se estacionavam, em grande número, mostravam dispositivo de otimismo transformador. Então, tudo ali era esperança, tudo ali era otimismo. Mesmo nas pessoas mutiladas, mesmo nos aleijados, mesmo nos doentes, mesmo as pessoas que estavam naquela situação, todo mundo tinha isso aí. E aí a gente vai lembrar do capítulo 11 do Evangelho de São Mateus, quando Jesus diz que comigo o fardo é leve e o jugo é suave. Todo mundo sofre, todo mundo passa os seus apuros na terra. Só que com Jesus, esse fardo é leve. Vamos nos lembrar, né, da história dos primeiros
primeiros cristãos que iam para o circo romano lá, iam ser devorados pelas feras, iam ser queimados, iam ser crucificados, iam sofrer lá com os gladiadores, enfim. E eles, como é que eles ficavam lá na prisão? Ficavam cantando, estavam todos em paz. Tá todo mundo passando fome, privação, nem no livro Há 2000 anos, o Emmanuel fala que nem a luz não tinha, né? Quando Paulo também esteve em cárcere, né? Não tinha dificuldade, que algumas pessoas não tinham nem luz do sol, tudo úmido. E eles cantavam, eles estavam todos em paz, porque estavam com Jesus. Porque conseguiam compreender a vida fora do corpo físico, fora do corpo denso. No Evangelho de São João, no capítulo 16, nós temos uma outra passagem onde Jesus fala do Cristo Consolador, né? Se me amais, essa é a condição, se me amais, guardai os meus mandamentos, que eu vos enviarei o Consolador, que ficará convosco e estará com vós, vos ensinará todas as coisas e vos lembrará tudo quanto tenho dito. Então, são passagens que muitas vezes para a gente são palavras, né? Que a gente às vezes não consegue internalizar, mas se a gente conseguir internalizar o conceito de que com o Cristo o jugo é suave, né? Que nós estamos sendo consolados pelo Cristo, que o Cristo está do nosso lado, a nossa existência passa a ter um peso muito diferente. A gente consegue mudar o nosso ponto de vista, né? O Evangelho também traz essa lição logo no comecinho sobre a necessidade de nós mudarmos o nosso ponto de vista sobre a compreensão que nós temos sobre a vida, sobre os problemas da nossa existência. A venerável instrutora, prosseguiu o benévolo assistente, montou aqui verdadeira oficina de restauração do espírito. Antigos expoentes do orgulho que entre os homens se engriponavam na vaidade e no crime, depois de vastos anos de purgação, e ao demonstrarem propósitos reedificantes, são recolhidos. Então, olha o detalhe, né? Tem o crime, sim, tem a vaidade, sim, mas quando eles demonstram propósitos reedificantes, são recolhidos a esta casa, onde reorganizam sentimentos e cabedais a caminho do porvir. Então, tem conceito que é Jesus como nosso Salvador, né? Que ele é um conceito muito interessante, que tem diversas interpretações, mas como é que Jesus nos salva? E uma vez o Chico falou sobre a ideia de Jesus, como ele é nosso Salvador, né? Ele usa o exemplo de um barco que passou uma tempestade muito severa, né? E que ele foi salvo dessa tempestade. Então ele fala assim, quando a gente fala que o barco foi salvo, ele foi salvo por quê? Obviamente, não é para ele ficar parado. É para ele prosseguir a viagem dele e chegar ao seu destino salvo. Então, essa é a ideia de Jesus como nosso Salvador. Ele nos salva, não nos trazendo o reino de Deus, não nos trazendo uma felicidade eterna e contemplativa. Ele nos salva para que a gente possa prosseguir a nossa evolução, a nossa caminhada, que nós realizamos com as nossas próprias pernas. Nós realizamos com o nosso próprio esforço. Daí que, como de outras instituições do mesmo gênero, localizadas em plenas regiões expiatórias, saem inúmeras reencarnações reedificantes. O programa fundamental de Cipriana é o esquecimento do mal com a valorização permanente do bem. Então,
o programa de assistência dela, esquecimento do mal e valorização permanente do bem à luz da esperança em Deus. A princípio, a organização custou-lhe muitos sacrifícios em matéria de tempo e de direito que lhe mereciam os méritos pessoais no transcurso dos anos. Porém, elementos que por ela mesma formados passaram a superintender a obra e conservá-la, né? Aqui está falando a respeito do trabalho. E nós vamos lembrar Jesus, quando Jesus diz que o Pai trabalha até hoje e eu trabalho também. Capítulo 5 do Evangelho de São João, valorizando o trabalho. No livro Boa Nova, né, tem uma passagem onde depois daquela passagem onde Jesus vai, criança, vai lá no templo e faz as explanações lá no templo, né? Os sacerdotes começam a ficar preocupados, né? Todo mundo sabia que tinha aquela ideia do Salvador, né? Então só imaginavam que talvez Jesus pudesse ser aquele Salvador, tal, pela maneira como ele se comportou, e já começou a criar alguns inimigos, né? E a própria Maria ficou preocupada com a segurança de Jesus. E aí um dos doutores da lei lá do templo procurou Maria e tal, né, questionando ela, falando a respeito da segurança de Jesus, e Maria perguntou se poderia matricular Jesus lá no templo, lá, né, para que ele estudasse. E ela imaginava assim que se Jesus fosse pelo lado religioso, fosse um doutor da lei como aqueles lá, ele estaria amparado, né? A própria sociedade ia proteger Jesus e ele não teria problemas na vida. E ele e Maria nessa inquirições, né? E Jesus percebendo aquela inquietação, perguntou para Maria o que, que ela estava preocupada, né? Ele estava fazendo a vontade de Deus, né? E aí Maria falou: ah, eu estou preocupado com o seu futuro, estou preocupado com o seu trabalho, que você vai precisar realizar atividades no futuro, tal, então estou querendo te organizar nesse sentido, né? E aí Jesus falou para ela que era justo, mas que podia deixar que ele resolvia, então, se essa preocupação era dela com relação ao futuro dele, com relação ao trabalho, o que, que ele ia fazer, pode deixar que eu resolvo, Jesus fala para Maria. E naquele dia, tarde, Jesus chega lá na carpintaria, encosta ao lado do pai dele e pede para que ele ensine a ele o ofício de carpinteiro. E aí ele aprende com o pai dele a ser carpinteiro, a partir dali demonstrando Jesus ali a importância do trabalho e da família como grande educandário nosso na nossa existência. Ponderava eu a bondade e a sabedoria daquela estrênua missionária, pronta a todo sacrifício de colaboração superior, recordando o meu próprio caso ante... Eu perdi aqui. Ante meu demente avô, emaranhada nas sombras, quando penetramos o santuário onde sua voz se faria ouvir na oração. Então eles entraram lá no local lá onde Cipriano ia fazer a oração. Cercavam-na diversas criaturas que lhe eram conhecidas. Aqui nós vamos encerrar a nossa atividade de hoje, demonstrando a maneira como a gente se congrega através do nosso pensamento e dos nossos sentimentos. A gente tem diversos exemplos de maneiras como a gente se reúne através da afinidade dos nossos pensamentos, né? Nós temos pessoas que se reúnem para se brincar, tem pessoas que se reúnem para praticar maledicência, tem pessoas que se reúnem para praticar do esporte, tem pessoas que se reúnem para atividades de comércio, para comprar. E a gente tem que pensar, refletir sobre os motivos que fazem com que a gente se reúna através do nosso pensamento.
Então vamos todos cuidar do nosso pensamento, cuidar da nossa mente, para que a gente possa cada vez mais nos agrupar em nome do nosso Mestre Jesus. E que Ele nos abençoe a todos.